Vamos! Boa, moleque! Vamos! Isso aí, garoto! Boa, Matheusão! Boa, garoto! Boa, Matheus! E aí, Matheus, como é que foi essa vitória aí, sofrida, 7-5 da Negra? Conta pra nós. Foi um jogo muito duro, eu comecei bem ali, tive minhas oportunidades. Oscilei um pouco no segundo set, tive algumas chances de fechar o jogo. Tive um problema ali de estômago no final do segundo set, mas consegui ficar lutando, sem desistir, lutando até o último ponto. No terceiro set eu estava abaixo também, 4-2 abaixo, eu continuei sendo agressivo, sendo corajoso e acho que isso que me levou à vitória. O que a gente pode esperar para o próximo jogo aí? Cara, eu venho dando meu melhor todos os jogos, desde o quali. O primeiro rodado do quali já foi um puta desafio, agora também. Então cada vez mais os jogos vão ficando duros e eu espero fazer o meu melhor sempre. Boa sorte, vambora cara, um abraço.